Videira News. Todas as notícias que você precisa saber agora. Em 1997, o pastor Aloísio Silva, desafiado por Deus, inicia um novo núcleo de reunião da Igreja Luz para os Povos, na garagem da casa do pastor Naor Pedrosa. Um novo tempo para seu ministério e para aqueles que estavam ao seu lado. Pouco tempo depois, este núcleo se mudou para um pequeno prédio localizado no bairro Jardim América, e ali, este núcleo crescia a cada dia, edificando uma casa para Deus. Em 1999, este núcleo deu origem à Igreja Videira, uma nova igreja, um novo ministério que nascia na cidade de Goiânia e que anos mais tarde iria impactar o Brasil e até outras nações. A cada dia, o encargo e o zelo pela casa de Deus crescia no coração de cada irmão, levando assim a novos desafios em Deus e a busca pelo crescimento e expansão da igreja. Este início foi marcado por um tempo de lágrimas, orações e jejuns. Foi um período de grande trabalho e consagração. Neste contexto, foram levantados os primeiros pastores ordenados ao Ministério da Palavra, que iriam servir a igreja local em tempo integral. Assim, a cada dia que passava, muitos começavam a ser acrescentados e envolvidos no nosso meio. Novas células foram abertas e mais irmãos eram treinados. No ano de 2001, tivemos como igreja um grande marco: o batismo dos 1000, no Parque Vaca Brava, onde em um só dia, 1000 pessoas desceram as águas e confessaram Jesus como seu único Senhor e Salvador. Após este momento, o Senhor nos abençoou de uma maneira tremenda. A igreja adquiriu seu novo local de reuniões no setor Bueno, com capacidade para 4000 lugares, gerando assim um desafio de trabalharmos ainda mais para a expansão da igreja local em Goiânia. Em 2003, outro marco importante foi o segundo grande batismo que realizamos. Em um projeto baseado no capítulo 2 de Atos dos Apóstolos e regado por 100000 horas de oração, pela primeira vez fomos para o Goiânia Arena e neste dia tivemos um grande batismo para 3000 pessoas em um dia profético, marcante e inesquecível na história da nossa igreja. Era a concretização de um crescimento acelerado. Mais e mais a igreja se expandia e alcançava novas regiões da cidade através da multiplicação das nossas células. Vidas eram impactadas pelo Evangelho de Cristo e pela visão da sua igreja. Este alcance em 2007 tomou sua maior proporção. Neste ano, aconteceu a primeira multiplicação dos prédios. Iniciava a videira da Praça da Bíblia. A nossa igreja, então, também se instalava em mais um local de reunião. E tudo isso só marcava o início dos grandes feitos do Senhor operando em nosso favor. No fim do ano de 2011, a igreja realizou mais uma multiplicação dos seus locais de reunião. Dois novos prédios foram construídos, um no setor Garavelo, com capacidade para quase 2000 pessoas, e outro próximo ao Portal Shopping, para 1500 lugares, consolidando desta maneira quatro prédios para a realização dos nossos cultos de celebração.
Nos anos de 2012 e 2013, a Conferência dos Radicais Livres, que já era realizada em um ginásio, aconteceu no maior estádio da região centro-oeste do país, Serra Dourada, para mais de 50 mil pessoas. Concretizando todas as profecias recebidas no início da obra de que esta igreja e ministério alcançariam multidões.
E tudo isso é apenas o começo. A Igreja do Senhor tem se posicionado para esta conquista e um instrumento a ser usado será você. Videira, videira.